Bora pescar, galera. Vamos pescar. Olha os pescadores aí, ó. Tiagão, Garraço, Silvio, Barrudo, Diego. Salve, cachorro. É nóis, vagabundo. Cachorro. Quer filmar ou não? Olha o pôr do sol aí, ó. É o pôr do sol ou é o sei lá o que é? Nascer do sol, nascer do sol. Vamos pescar, vamos pescar. Zacaria, né? Ezequiel! Ô, Ezequiel! Olha aqui aí, pai. Aí, manda o sol aí, ó. Olha a Prejereba Biba. Olha o Passaguabiba. Ali tem Passaguabiba. Pegou. Ah, Biba, tava tirando foto. Esse é o pescador lá. Passou naquela, pega ali. A minha? Igual outra aí, desce daí. Bora, Biba! Olha a linguiça, Biba! Entendeu? Boa tarde, Rádio. Boa tarde. Sábado pra vocês. Ótimo programa. Aqui é o Fábio. Me coloca nessa promoção do kit churrasco. Bora, Biba! Será que não fecha não? Fica pegar junto. Olha o professor aí, ó. Valmir. Subiu? Olha ali, olha. É bag. Olha ele, Biba! Já cantei a bola lá embaixo. É bag mesmo. Curvina, pô. Que curva? Olha a curvina aí, ó. Pra caralho, hein? Posso nem brincar mais? Ó, Biba, o Fábio tá dando que é uma curvina isso aí, ó. Bota Então- a garrafa dele junto com a minha linha, ó. Eita, curvinona, é bag, besta. Podem brincar mais?
É um pescador, hein, Biba? Ó, as linhas dele tudo aí, enrolado. Fala aí, manda um recado pra alguém aí, manda aí. As linhas dele aqui, Biba, olha a tarrafa dele, ó. 0,80, ó. É doido. A raça engatou um aqui. A bichona lá. Bovinona, hein? Passaguá. Puxa não, puxa ela na mão. Boa, garoto! Aí, Garraço, e agora você me diz o quê? Tirei o dedo do cu. Fala A primeira. E foi por fora ainda, ó. Foi mesmo. Ela se fisgou sozinha, o bicho é burro. Olha o Diegão aí, ó. Entrou um aqui. Vamos ver a cara do bichão. Pega o passaguá aí, Silvio. Deixa vamos chegar, cara. Eu tô fazendo bonito o vídeo, pô. Esse aí, na verdade, quem pegou foi eu. Falei pro ele lá, que eu já tinha visto a massa. Olha ele aí, ó. Aqui, ó. O Diego pegou uma porra de uma cobra, mano. Não acredito não, mano. É o quê, mulher? Ih, o Diego também pegou na cobra, mano. Esse aqui eu filmei, mano, pra falar que é mentira minha, mano. Eita. E essa bicha morde? E essa é grande. Eita, porra. Silvio Pescador, vai vendo, primeira vez alto mar, Primeira vez, sem passar mal. sem passar mal, não vomitou, Vomitou. disse que amou, Amei. sendo a menina. Junto com os meus professores. Junto com os meus professores. Olha lá, dois, ó, olha o outro lá também, ó, isso é uma pescaria produtiva. Olha só, que beleza. Vai ficar bom agora, mano. Fabinho, faz alguma coisa, pega o passaguá, ajudante. Passaguá. Aí você tá perdendo pra mim, viu, Fabinho? Que tô começando, hein? Imagina. Calma, tá aqui já, calma. Calma, tô pescando devagarzinho. Peraí. Vai. Vem. Garota! Não, parceiro. Aqui é foda, rapaz, aí, ó. Meus professores, como é que tá aí, ó? É, rapaz. Olha lá, outra na linha. A outra ali, ó. Agora começou, hein? Olha só, tomando bichinho. Aí, ó. É, rapaziada. Ó. Aí, devagar. Se empolgou. E aí, Garrasto? Tá vindo, mano. Mais uma. Isso aí. Chama, papai. Até meu estômago tá embrulhando agora. Tá saindo vomito até pela ponta do nariz. Ô Diego, o homem tá vomitando até pelo nariz. Pé de peso forçado. Tá saindo até pelo nariz. Ah, os dois aí que deu PT, olha lá. Peca total. Ixi. Vai lá, Valmir. Sabe nem filmar, pô. Sei sim, pô. Vai lá fundo. E é papai, aqui sabe. Vem com nós, Biba. E aí, Valmir, subiu já? Olha lá a menina lá. Filma ela lá, pra não dizer que foi do Carrefour. Aí, ó. Ó, não é do Carrefour não, hein? Aí, ó. Ó, olha a vara, ó. Vai lá. Pode chamar a vara aí de novo aí, ó, porque
Ó. Aí, ó. Aí sim, Valmir. moleque. É nóis. É. Esse ficou legal. E aí, filma. Parou? Não, parou não? O senhor demora assim, meu filho? Você corta.